Boa sorte, rapaziada. Eita, aceita não. Que isso sirva de segunda chance pra geral abrir o olho, tá? Vem aqui, Carona? louca. Esse carro é Vem, do vem. chefe. Vem, Vem carona. pra cá, louca. O laranja veio pra Algema, cá. dá outra algema. Autogema? Aqui, ó, tem autogema aqui, ó. Aí, pô. Obrigada.